Oi, meu povo, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Por aqui tudo bem, né, Gugu? Errou. Pessoal, nós vamos colher manga hoje aqui no sítio. Gustavião, né, Gugu? Errou. Mas nós só aproveitando aqui para poder moer o milho. Enquanto eu tô aqui debulhando os milhozinhos, gente, o Gugu tá ali fazendo um farelinho de milho para dar os pintinhos, para dar pras galinhas. Aí nós vamos colher manga hoje, gente, antes que as mangas acabem, porque já tá começando a cair tudo. E esse ano deu pouca manga aqui no sítio, não deu muita não, gente. Quando dá muito, até que a gente vende. Mas esse ano deu bem menos manga. Vamos lá, né, Gugu? É, pô. Vamos lá levar os milho, levar o farelo para as galinhas. E aproveitar e pegar as mangas. Bora lá, Gugu. Gente, olha como é que tá o galinheiro aqui, pessoal. Choveu bastante. Isso aqui tá, ó, só as valetas. Vamos dar ração aqui. Lauriane e eu fizemos uma trepeça aqui pra colocar os pintinhos. Não, a popó não. É, a popó não, só os pintinhos, né, Gu? É, isso aí. Vamos dar ração aos pintinhos. Ó, já tem até um pro lado de fora. Corta que tu não quer sair. Vamos dar lá, logo. Aí, esse pintinho, popó. Vou colocar água para elas também agora. Misturei a ração com aquele milhozinho, farelinho. A Gugu tá dando milho às cocô, né, Gu? Olha aqui, gente. Isso aqui é rodeado de manga. Nós vamos catar uma aqui agora, olha só. Olha aí, gente. Como tem manga caída. Vamos lá pegar. A cocô tá querendo entrar, Gu. Deixar aberto para ela entrar. Tem manga no baixinho aí, né, Gu? Mostra o povo. Mostra. É. Gente, olha só. Isso aqui é a manga coquinho. Pelo menos aqui nós falamos coquinho, né? É uma manguinha até gostosa, né, Gu? Vamos mexer o carrinho de mão de manga hoje, Gu? É? Gugu toma sorvete de manga? É. Mamãe vai fazer sorvete de manga, né? Gente, o pessoal que me pergunta sempre como que a gente faz pra não dar bicho nossas mangas. Então, gente, a mosca da fruta... É, tem umas mangas que elas não são chegadas não, viu, gente? Igual essa manga coquinho aqui, né, mais resistente a ela. Vou mostrar pra vocês um pé de manga aqui, gente, bem interessante. Olha só. Duas mangas, de um lado aqui manga Adem, aí. Do lado de cá manga coquinho. Porque o enxerto ele é feito com essa manga coquinho, tá vendo? Então aqui um lado é de um lado de outro. A gente ficou com dó de cortar, porque o certo é cortar aqui, né? Lá da manga coquinho, mas tá crescendo tudo igual, ó. Deixei pra lá pra ver. Aí, tem umas manguinhas aqui. Vamos tirar essas mangas maduras aí, gente. Esses pés de manga Adem aqui, gente, são novos. Ó, caiu uma no chão aqui, Gu. Pezinho de mandioca aí, gente. Ó, tudo boa. É, é verdade. Gente, olha, essa manga coquinho aqui, ela é bem resistente. Muito difícil dar bicho, não dá bicho. Essa manga Adem tem umas que dá bicho. Eu tenho aqui que é plantado lá perto do açude, perto da água, que dá bicho geralmente. Essas daqui já não dá, eu acredito que é porque tá na terra de areia. O Gugu tá tentando tirar, gente. Tem que ter um pau apropriado, né, Gu? O Gugu tá todo empolgado pegando manga, né, Gu? Agora nós vamos pegar manga lá no outro pé, gente. O Gustavo continua catando manga coquinho. Esse tanto de manga coquinho, gente, é porque o enxerto não vingou. O enxerto das manga Adem. Aqui, pessoal, tem outro tipo de manga. Essa manga verde aqui. Ela amadurece e continua com a casca verde. Deixa eu ver se eu acho uma aqui madura. Ó, essa aqui tá macia. Essa aqui tá madura, ó. Essa aqui também tá madura. Mas pra cá, gente, tem esse pé de manga... Ourinha ou mangubá, né? Cada região fala de um jeito. Essa manga é muito boa, muito cheirosa, muito gostosa, mas tem bastante fibra, viu, gente? Essa manga aqui cheira de longe. É uma manga muito boa para suco. Deixa eu ver se eu acho uma madura. Ah, aqui tem uma madura. Deu pouca manga esse ano. Aqui, manga muito boa essa manga. Para cá também tem mais manga Adem. Deu pouca manga Adem esse ano, ó. Deu pouca, tem algumas caídas aqui já. Essas mangas aqui, algumas costumam dar bicho. Mas ó, tá aí, ó. Tem bastante pra fazer fartura.
Gugu agora tá indo levar o carrinho de mão. Nós ainda vamos pegar outros tipos de manga aqui, gente. Olha o barulho de água, pessoal. Vocês estão escutando? Nosso açude aqui tá torando de cheio. Aí, ó. Muito cheio, porque choveu bastante. E vamos aproveitar pegar as mangas, senão cai tudo, né? Aqui, gente, também tem esse pé de manga Adem, pessoal. Dá umas mangas. Mas como eu falei pra vocês, olha só. Isso aqui tá numa terra boa, né? Muito boa essa terra. E muita umidade. Aqui tem o açude. Dá muita umidade, encharca. Geralmente, essa manga aqui costuma dar bicho, pessoal. Tá vendo? Parece que as que é plantada na terra mais seca, elas dá melhor. E também depende da qualidade da manga, do tipo da manga. Estamos subindo aqui, gente, para ver se tem manga palmer. Olha, tá começando a amadurecer as manga palmer. Pessoal, manga palmer também. É, ela é mais difícil de dar bicho. Pelo menos essas daqui nunca deu bicho, não. Vamos ver se a gente pega umas, né, Gu? Gente, agora eu quero dar uma super dica para quem quer prevenir aí a broca da fruta, a mosca da fruta, não, o bicho. Tem essa isca aqui para comprar na internet, mas eu fiz aqui, gente, com garrafa pet, furei um buraquinho aqui na garrafa, coloquei suco de manga, sem açúcar, viu, gente? Pode colocar também suco de laranja, que atrai a mosca. A mosca vai vir e vai entrar aqui dentro da garrafa. Ao invés de ir para a manga, gente, ela vai entrar aqui e vai morrer lá dentro. Quero mostrar pra vocês essa manga aqui, gente, ó, até no mato. Manga até encostada no chão, pessoal. Quem souber o nome dessa manga, me fala aí. Olha só essa manga, que linda. Uma manga gostosa, pequenininha. E até encostada no chão, olha isso. Arrastando no chão, essa aqui tá madura. Aí dentro tá lotado de manga, olha. Terminamos de colher as mangas, né, Gugu? É, então, gente, agora nós vamos fazer sobremesa pra gente comer depois do almoço. Sobremesa de manga. E nós chegamos aqui com essas mangas. Olha o tantão de manga que nós pegou. Olha só. O Gugu tá ali lavando o pé, né, Gu? Vamos fazer um bocado de coisa de manga aqui agora. Aqui, Gu, coloca as mangas aí dentro. Mamãe vai fazer um sorvete de manga agora, né? Aí eu vou usar, gente, essas mangas aqui, ó, manga palmer, pra poder fazer o sorvete de manga. Eu acho a melhor manga pra fazer, viu, gente? Que o sabor dela é bem gostoso, bem docinha e não tem fiapo. Então, quem for fazer, pode fazer com qualquer manga, mas aí você vai ter que coar, né? Tirar o fiapo, dá um jeitinho aí pra tirar os fiapos. Então, vamos fazer aqui, nós vamos usar 4 mangas dessa palmer. Olha só, gente, como que é a manga palmer. A casca ainda continua assim, meio verdosa, olha só. E ela é bem gostosa. Acha no supermercado para poder comprar, viu? É o que mais encontra, olha só. Muito difícil ela dar bicho, muito difícil. A Giovana, gente, tá dormindo ainda. Tá bem cedinho aqui na roça. É 7 e pouco agora. Não deu 8 horas ainda. Já fizemos um bocado de coisa, já tratamos das galinhas. Daqui a pouco ela acorda. Aí eu vou dar um tempinho aqui para não poder dar o café dela e continuar aqui fazendo meus negócios de manga. Já piquei aqui, gente, 4 mangas palme, tamanho médio. Separei aqui 1 lata de leite condensado, 2 caixinhas de creme de leite e 250 ml de leite puro. Então vamos bater tudo junto agora. Vou derramar aqui, gente, nessa tigela e vou levar lá pro congelador por 2 horas. Lembrando que essa tigela aqui é de vidro e ela pode ser levada ao freezer, viu, gente?
Então, quem não tiver, pode colocar na vasilha normal mesmo, de plástico. Vou levar por 2 horas. Não vou deixar ele endurecer por completo, não. Somente criar uma casquinha aqui de gelo mesmo, pra depois a gente bater ele de novo. Então, vou tampar aqui, vou colocar lá. Enquanto isso, gente, a GG aí, dá um oi aqui pro povo, GG. Fala oi. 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 Giovana tá brincando. E o Gugu? É, Gugu. Daqui a pouco nós vamos tomar um sorvete de manga, tá, Gu? É. Voltei aqui com mais ingrediente, porque eu vou fazer um manjar de manga, pessoal. Aqui em casa é o seguinte, cada um gosta de um negócio. Gustavo gosta muito do sorvete. Eu já gosto mais do manjar. Aí o que que eu vou fazer? Vou usar 2 mangas bem grandes, né? Vai ser 800 gramas de manga. Tô achando que essa aqui já dá, viu? 800 gramas. Então, manga bem grande, bem madurinha, pra fazer um manjar bem gostoso agora. Eu separei aqui a manga, né? É, 2 mangas ou então 800 gramas de manga. 200 ml de leite de coco. 6 colheres de amido de milho. Uma xícara, vou usar uma xícara rasa aqui de açúcar, porque já tem o açúcar da manga, né? E 2 xícaras de leite, normal, viu? Então vamos bater tudo aqui agora e depois a gente põe ali para engrossar no fogo. Só colocar para engrossar ali no fogo, depois colocar na forma e levar para a geladeira. Vou deixar meu manjar aqui, gente, que tá muito quente. Eu quero colocar na forminha ali, a forma é de plástico. Vou deixar ele mornar um pouquinho, tá? Se tiver mais morno, eu coloco lá na forma. Eu tô usando aqui, gente, as mangas sem fiapo pra poder fazer as minhas receitas. Mas dá pra fazer com a manga com fiapo, mas aí tem que coar. E as mangas, assim, que tem fiapo, igual essas aqui, ó, são muito gostosas, viu? Mas eu vou usar pra poder fazer as polpas, né? Olha só, esse aqui é a manga ubá, ou manga ourinha. Olha só, tá madurinha. Manga muito gostosa, muito boa pra poder fazer suco. É, e essa manga aqui é a manga verde, que eu mostrei pra vocês, ó, que... Tá verde é nada, tá madurinha. Esqueci o nome, vocês me falaram o nome dela, mas eu esqueci. E é uma manga muito gostosa essa. Vou dar às crianças daqui a pouco. E essa aqui é uma manga que eu não sei o nome não, viu? Mas ela é diferente a cor por dentro, ó. É mais laranjada, assim, meio avermelhada. Vou usar mais essas mangas de cá pra poder fazer nossas receitas. Vou fazer doce de corte agora, viu, gente? Vocês me pediram? Bora fazer doce de corte. Vou colocar o manjar aqui na forma, pessoal. E vamos colocar pra gelar. Pelo menos aí umas 2 horas, até a gente tirar o sorvete lá. Então, gente, pra fazer o doce de manga, pode usar qualquer manga, mas eu falei pra vocês, teria que coar. Vou bater aqui, gente, minhas mangas, sem água, estão bem madurinhas, né? Então a gente vai pulsando aqui, bate, ele vai ficar bem grossinho. E nós vamos fazer o doce de manga de corte, que é muito bom. No caso aqui, minhas mangas não tem fibra, então eu vou bater direto e não vou coar. Quando tem fibra, a gente passa na peneirinha antes. Olha o tantão de suco de manga. Muito, gente, grosso, sem água. Então, gente, coloco no tacho e vou colocar o açúcar agora. O açúcar, gente, vai ser mais da metade do copo do liquidificador. Então, se eu usar aí a medida de 1 litro de suco de manga, eu uso 600 ml de açúcar. Coloquei aqui nesse tacho que é bem grosso para não queimar e agora é só mexer. Depois de um tempinho cozinhando, gente, eu vou tirar um pouco de geleia, que vai servir para cobertura.
o doce já tá no ponto, gente. Olha, já mudou de cor, já secou bastante. Dependendo da manga, fica mais escuro ainda. As beiradas também, ó, já começou a secar. Nós vamos tirar ele agora. Doce começa a secar aqui para mim cortar. Eu vou bater aqui o meu sorvete, pessoal. Tirei lá do congelador. É, ele começou aqui querer congelar, aí eu já vou bater. Somente em volta que ele começou a endurecer, gente. Olha só, por dentro tá mole ainda. Então, nós vamos bater ele aqui agora. Vou passar ele pra essa tigela maior aqui, porque vou começar a bater e ele vai aumentar o volume. Vai ficar bastante sorvete. Vamos bater aqui, gente, pelo menos assim uns 5 minutos, viu? Ficar bem cremoso e render bastante. Depois de bater bem, gente, incorporar bastante ar aqui na minha, no meu sorvete, né? Olha, ficou bem cremoso. Agora nós vamos voltar ele pro congelador. Ele nem vai caber aqui nessa vasilha de volta, viu, gente? Porque olha só como que tá cremoso. Quanto mais geladinho ele tiver, congelado mesmo, gente, melhor é. Fica mais difícil de bater também, né? Olha o tanto que vai sobrar aqui, gente. Vou colocar em outra vasilha. Esse daqui já volta pro congelador, até endurecer bem pra gente servir. Agora eu vou cortar o meu doce, gente. Não pode deixar ele esfriar totalmente, senão vai ficar difícil pra cortar. É um doce macio, mas ele endurece e fica ruim pra cortar. Bora cortar agora. Esse doce, gente, ainda vai ficar mais amarelo ainda, porque olha só, ele ainda tá meio molhado, ó. À medida que ele for secando, ele vai ficando amarelinho, amarelinho, ó. Ele ainda tá um pouco molhado. Pô, tô baita de um doce grandão. Gente, eu terminei aqui. Vou deixar só o sorvete terminar de firmar. O que é isso que o Gugu tá fazendo? Diz pra mãe, mais milho. E você, GG? GG? Gente, vou mandar um abraço aqui pra vocês. Vamos mandar um abraço aqui pro povo, Gugu. Tem um tanto de gente que tô pendente aqui de mandar um alô. E eu vou mandar um abração aqui pra Rosimeire, lá de Contagem. Pra Nilda e o Roberto, também lá de Contagem. Pra Adriana, o Genival, a Melina, do Mato Grosso. Também pra Maria Aparecida, de Canoinhas. Pra Valentina, de Santa Cruz do Sul. E pra Maria Elaide. Pra Ana Cláudia, de Diamantina. Também pra Ayla e a Nicole e a Nailma. Também um abração pra Késia e o Benício e a Jéssica de Montes Claros. Gente, brigadão pelo carinho. Quanto isso, Giovana, o que você tá fazendo, GG? Tá colocando milho aí? Bora tomar sorvete de manga? Bora. Quem quer sorvete? Gugu fez? Gugu que pegou manga? É. Quer sorvete? Qual que você quer, Gu? Aí. Ah, todo mundo quer um sorvete primeiro. Olha o bebê que o Gugu fez. Thank you.
turma? Tá gostoso? Tá gostoso, GG? Tá? Vamos dar um tchau pro povo aqui agora, então? Vamos? Dá um tchauzinho aqui. A mão tá ocupada, né? Dá um tchau, GG. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Dá tchau, GG. Tchau. Vê, tá com o Google mesmo, né?